Sound system, diversão, trabalho sério é sound system. É só chega que é sem mistério, é sound system. Embarque no descarregue, sound system. Desce pelo horizonte, Monkey Jai é quem vos fala, certo? Dá um recado pra vocês aí, dia 12 de julho. Vou chegar aí pra uma sessão junto com Michel Wayne, mano. Nós representando os totos do MC de São Paulo, certo? Vamos somar aí com descarregue sounds. Convidando Quilombo Wi-Fi, família completa, Aiden, Janomo, És Bom Garoto. Convidando todos vocês aí pra compartilhar essa energia positiva, certo? Belo Horizonte, 12 de julho, Monkey Giant, Michel Wayne, junto com Quilombo Hi-Fi. Bless up, bless up, bless up. Salve BH, salve Descarregue. Aí quem fala é Janomo, Quilombo Hi-Fi. Estaremos presentes aí dia 12 de julho, representando a cultura Sound System aqui de São Paulo. Quilombo Hi-Fi formado por Esbom Garoto, por Aiden. Vai chegar com a gente também o Japa, do Reggae Matic, e os MCs Monkey Giant, também o Michel Ayre aqui. Diz aí, Michel. E aí, minha família, dia 12 estamos aí em BH, juntamente com a família Descarregue. Vai ter outras atrações na festa, vai estar juntamente o Quilombo Wi-Fi, minha família aqui. Tamo junto, big up Monkey Jai, big up Descarregue, big up BH. Blow, blow, blow. Salve família, aqui quem fala é Lucas Rasta, direto da Casa Verde. Gostaria de convidar todos vocês pra sábado agora chegar junto com o Descarregue Sound System. Vai rolar no Recup a partir das 16 horas. Recup fica no Prado, os ingressos estão à venda no Simpla do Descarregue e na loja Reg Nation. Vou dividir o mic com Monkey Jai e Michel Wayne de São Paulo. Muita positividade, convido todos vocês. Já, Rastafari.